Olá, bom dia. Buenos dias. Eu sou Patrícia. Eu sou o William. Esse é o canal da Patrícia Viaja. Sejam bem-vindos. Estamos saindo da Ilha do Sol, ou Isla del Sol, aqui na Bolívia. Esse é mais um vídeo que faz parte da playlist da Bolívia. Se você não viu os outros, assista. Essa é a continuação. E hoje nós estamos indo embora, voltando para Copacabana e em seguida para La Paz. Hoje o dia amanheceu lindo, com um sol muito bonito, maravilhoso. Vou mostrar para vocês o caminho um pouco. A gente vai fazer uma descida por uma outra escada, onde tem uma parte interessante para o turismo, que é uma parte inca lá, não sei o quê. Daí eu vou mostrar para vocês, tá? Olha, aqui tudo é o Lago Titicaca. Lá atrás, onde está aquela mancha mais escura, alta, são as cordilheiras bolivianas. Aquela ilhazinha pequenininha ali na frente é a Ilha de la Luna, Ilha da Lua, Isla de la Luna. E aqui é o povo, o povoado, né? O pueblo da Isla del Sol. Aqui é a igreja de Santo Antônio. Nosso objetivo é chegar lá embaixo, onde é o porto, onde param os barcos. Tá? A gente está indo com um tempo já de antecedência para poder ir parando, filmando, tirando foto para mostrar para vocês. Quando vocês vierem aqui para a Ilha do Sol, para Bolívia em geral, tragam, venham com um calçado bem resistente, ó, igual esses nossos. Tem uma biqueira de borracha e um solado antiderrapante. Porque o calçamento é assim, então é muita pedra, assim, a gente toda hora dá um tropicão nas pedras. Se for com um tênisinho, você vai arrebentar seu pé todo e acabar furando o tênis também, sem falar que o solado talvez esteja escorregadinho. Então, venha preparado com o calçado mais bruto que você tiver, tá? E por esse caminho, na escada inca, né, que eles chamam, que é por aqui, não passam os burrinhos, passam só os turistas. Quando a gente subiu, vocês viram que subiram os burrinhos junto com a gente, que foi lá do outro lado, porque lá era 100 metros a menos, então a gente foi pelo outro lado para subir. Então isso aqui, cada coisinha dessa, ó, é um lugar onde eles montam barraquinha para vender artesanato. Tipo, daí você vai subindo, é muita gente vendendo. Então, assim, quem quiser ajudar, né, a comunidade local, compra aqui. Vai ser um pouco mais caro, claro, por causa do transporte que eles trazem pra cá as coisas, né? Não é fabricado aqui. Mas em Copacabana e em La Paz também tem os mesmos artesanatos. Quem gosta de ouvir só o barulho de pássaros cantando e água correndo, aqui é o lugar, viu? Que é silêncio total, só ouve isso. Os passarinhos, a água. É bem gostoso. Para dar uma relaxada, assim, dar uma desconectada, é bem importante, né? De vez em quando a gente fazer isso. Esqueci de dizer que de vez em quando também tem esses
relinchado dos jumentinhos, viu, gente? Então acostumem-se também com isso. Porque eles são bem escandalosos. Para voltar para Copacabana, a gente compra o ticket aqui do barco. Quando a gente veio, nós pagamos 20 bolivianos cada um, né? E agora para voltar, vamos ver quanto que eles vão cobrar. Eu falo para vocês. Eu gosto de carinha. Ela tá toda bem logo. Carinha só. Ei, gente, se inscreve no canal, hein? Que aqui é gente boa, hein? Bom, para ir embora, para a gente ir embora, 30 bolivianos sem choro. Falei que a gente pagou 20 para vir, ele falou assim, quero nem saber, filha. Olha ali na parede, 30 bolivianos. Ah, tá bom, então. Aí ele recolheu o dinheiro de todo mundo. Depois ele foi lá no barco, viu qual que era mais, que estava fazendo mais barato. E aí contratou o barco para levar a gente. Porque tem 3 barcos parados aqui. Mas não é em qualquer um que vai, né? É no que ele pagar. Enfim. Paciência, assim, é uma forma de contribuir com a ilha, né? Então nós vamos embarcar aqui. Ele disse que ia anunciar, né? Qual barco que era, não anunciou porcaria nenhuma. O povo que começou a ir atrás dele. E é isso. Então, ó, quando vocês forem embora, cheguem uns 20 minutos antes do horário de partida e fica esperto para ver para onde que o cara que faz a cobrança dos bilhetes vai, que é para entrar no barco. O barco é diferente. Quando a gente veio, o barco era melhorzinho, né? O barco era melhor na vinda.
Pra sentar. Não, é melhor. Tava aqui, ó. Ah, não, você disse que a era um filhado do mapa. Tá? Porque esse daqui é outro, também é performance. Chegamos em Copacabana. A gente parou aqui no canto. Quando a gente foi, a gente pegou lá, perto daquela âncora. Agora a gente vai dar um rolezinho, ver se compra algum artesanato e pegar o ônibus para La Paz. Olha, gente. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Pera, fala baixo. Vou mostrar uma coisa pra vocês, ó. Não sejam esses turistas. Pesquisem. Isso é um erro muito básico de um turista. Não pesquisar o local para onde vai. O tipo do terreno por onde vai passar. A gente viu realmente algumas outras pessoas de mala. Mas esse é um erro muito básico. Não façam isso, é a pior coisa que tem. Não vale a pena. Porque você não viaja leve. Pensem nisso na hora que forem planejar a viagem. Pesquisem bem como é o local para ir com o tipo de bagagem apropriada, tá? Aqui na frente do porto até tem alguns restaurantes e tudo, mas eles são mais caros. Pelo que o taxista falou pra gente, nas ruazinhas que sobem, nas ruas de trás, os restaurantes são mais baratos. Preço em conta aqui para uma refeição seria 15 bolivianos. Refeição mesmo, não sanduíche. Num restaurante mais econômico aqui. Então, se você quer gastar pouco, fica com esse valor aí na mente. Aí aqui é a rua principal, que sobe. Lá em cima vai ter uma pracinha. E aí, a gente vê aqui umas lojinhas de artesanato e tal. E os ônibus também pra La Paz são aqui. Compramos as passagens para La Paz. A gente deixou as mochilas aqui, ó. Aí quando for na hora de ir, uma hora a gente vem aqui e pega. A gente comprou as passagens para voltar para La Paz. Pagamos 25 bolivianos cada um no ônibus da empresa lá Titicaca, que tem banheiro, né? Tem outros mais baratos, mas eles não têm banheiro. E aí, enquanto o ônibus não sai, porque a gente chegou aqui umas 11 e pouquinha e ele só vai sair 1h30. Aí a gente veio aqui num restaurante e pedimos uma salada e suco. Pedi uma salada com frango. O William pediu com alface, mas a gente vai, tipo, misturar. A gente vai dividir as duas. E aí eu pedi um suco de laranja. E o William pediu uma limonada. A salada... Essa que vem carne foi 25. E a que é mais simples foi 20. E os sucos são quanto? Acho que é 15, né? 15, né? 15 cada um. Por aí. Essa média de preço, tá?